feitos uma parte dos trabalhos no âmbito deste projeto de Coreto à Prostituição. Este projeto está a ser desenvolvido desde fevereiro. Reúne músicos de 4 filarmónicas aqui da região: Vimeral de Poiares, Miranda do Corvo, Lausanne e Serpins, juntamente com alguns músicos e monitores responsáveis também pelos trabalhos da Orquestra da Costa Atlântica. E o objetivo deste projeto foi reunir toda esta diversidade de músicos, profissionais ou não profissionais, amadores, e reunirmos num grupo homogéneo que pudéssemos trabalhar em conjunto, aprendermos uns com os outros e pudéssemos crescer em conjunto. Aquilo que vos apresentamos hoje é o produto resultante desse trabalho. Não tivemos mais ensaios para além dos estritamente necessários para preparar este programa. Foi um programa de obras escolhidas propositadamente para este projeto. Portanto, penso que estarão agradados com este concerto e que vão saber reconhecer o trabalho dos vossos amigos e familiares. Imagino que muitos aqui a tocar, aqui neste palco improvisado aqui. Mas espero que seja uma tarde agradável para vocês, assim como para nós é estar aqui a tocar e a mostrar o resultado do nosso trabalho a todos vocês. Muito obrigado. Thank you.
nesta tarde, neste cenário maravilhoso, cheio de montanhas à nossa volta. E, mais importante do que isso, também num cenário, felizmente, de paz, e em que podemos estar tranquilos. Algo que, como sabemos, infelizmente, neste momento não é possível para todos. Nós vamos interpretar uma próxima obra, uma obra de inspiração litúrgica, uma obra que foi composta para ser utilizada e cantada e tocada também na missa, uma obra de um compositor alemão famosíssimo, do Johann Sebastian Bach, uma cantata. Nós vamos tocar um excerto dessa cantata e penso que será um momento certo para, em consonância com a música, fazermos votos cá dentro, a pensarmos, refletirmos um pouco, não só na sorte que temos, porque podemos estar aqui a fazer aquilo que mais gostamos, nós que é tocar música, vocês que é assistir a um concerto com esta qualidade, penso que estarão felizes, assim como nós também estamos a tocar para vocês. Mas vamos aproveitar este momento mais calmo, uma música mais introspectiva, para também desejarmos boa energia e sorte a quem neste momento não pode estar nestas circunstâncias de paz e de fraternidade. Muito obrigado. Thank you.
aprofundar o registro. Foi também objetivo deste projeto confrontar e desafiar os músicos participantes a tocarem, interpretarem e desenvolverem a sua musicalidade e todo o seu talento com estilos de música diferentes. Começámos com a nossa primeira música, que tinha uma influência celta muito grande, com ritmos muito, muito vivos. Depois, na segunda obra, tocámos uma obra com muito mais detalhe, com muitas mudanças, baseada em música irlandesa, portanto, um estilo completamente diferente. Esta última obra que tocámos, a obra de Bach, uma obra mais panorâmica, uma obra mais contemplativa, mais calma, mais pacífica. Esta próxima obra é uma obra que se distingue de todas as outras por ser parte de uma banda sonora de um filme de animação muito famoso, se não estou errado, talvez da década de 90, mas posso estar errado, mas penso que será da década de 90, que é Pocahontas, a história da princesa indígena Pocahontas e da sua paixão por um capitão europeu. Vamos tocar esta música com os ritmos quase que fazem lembrar os tambores dos índios e espero que vocês gostem. É uma música muito divertida e também muito ternurenta, principalmente para os mais pequenos que estão aí na plateia. Espero que gostem. Muito obrigado. Thank you.
Museu, com a última peça que preparámos para hoje. Uma peça muito desafiadora também. É a peça mais difícil do programa. Aquela que também exige, não só tecnicamente, exige muito mais dos músicos que estão aqui, mas também do ponto de vista da sua dimensão e duração. É uma obra que passa por muitos caminhos. É uma obra que tenta ilustrar um episódio histórico, bíblico, a conquista da cidade de Jericó. Vocês vão poder ouvir como a orquestra mimetiza esses confrontos entre os povos, as partes de paz, as partes de guerra, no fundo, aquilo que a nossa civilização vai passando, não é? Estes confrontos, e que, uma vez mais, esperaríamos não estar a passar por eles agora de forma tão viva, e fazemos votos para que termine rapidamente, não só na Ucrânia, mas porventura também nos esquecemos que há muitos outros países nestas circunstâncias. Poderia fazer, infelizmente, uma lista relativamente grande. Portanto, vamos todos ter pensamento positivo e acreditar no melhor da nossa espécie e não no pior. Uma vez mais, muito obrigado por terem estado aqui esta tarde. Espero que tenham gostado deste programa pequenino, mas bom. Espero também que possam estar, quem sabe, no próximo concerto, dia 27, que será na Lausanne. Portanto, esperamos encontrar-vos lá outra vez. Muito obrigado mais uma vez.